Eliéze Ferreira, 25 anos, morreu no Hospital Policlínica Pato Branco. O protocolo de constatação da morte cerebral foi finalizado na terça-feira. Estava internada desde a madrugada do dia 7 de setembro. Ela estava entre as pessoas que participavam de uma festa próxima ao Trevo da Guarani, aqui em Pato Branco, onde um grupo de pessoas foi atropelado. O gol só parou depois de bater em um poste a mais de 150 metros do local onde o acidente aconteceu. Eliese foi a segunda vítima deste acidente. Daniel Soares Barbosa da Silva, 29 anos, morador de Mariópolis, morreu ainda no local. A família da Eliese decidiu doar os órgãos captados na manhã desta quarta-feira na Policlínica Pato Branco. Doutor Daniel Emílio do Nascimento, diretor de saúde da Policlínica, explicou que os órgãos foram levados para a central de transplante em Curitiba e destacou a importância do gesto da família. São etapas. Você primeiro tem o diagnóstico de morte cerebral. Tendo o diagnóstico de morte cerebral, se contata a família, olha, a pessoa realmente está em óbito, está em morte cerebral, pode se realizar o transplante, pode se realizar o transplante, pode se realizar a doação dos órgãos para transplante, havendo concordância e interesse da família, se dá sequência no processo para se efetivar a doação. Nesses momentos a gente sabe que apesar de, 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 de da dor, da perda de uma família, tudo isso é importante enfatizar que né, a doação de órgãos ela é uma, uma ação extremamente nobre porque através da doação do, de órgãos se salvam até oito, nove, dez vidas, né, conforme uma, a, a, a disponibilização desses órgãos.